Olá, saudações a toda a comunidade jurídica da Lusofonia. Eu sou o Venâncio Narciso dos Santos, estamos no meu canal Tudo Sobre Direito e hoje vamos falar um pouco sobre a diferença entre pessoa física e pessoa jurídica. De per si, dizer que pessoa física refere-se a todo o ser humano com vida, dotado de personalidade jurídica, dotado de direitos e obrigações. Ou seja, todo o ser humano, de forma singular ou individual, é considerado uma pessoa física. Eu que vos falo sou uma pessoa física. Vocês que estão aí a me ouvir são possivelmente uma pessoa física. Eu não sei se vocês são uma empresa ou são uma coletividade, mas se vocês estão a me ouvir de forma individual, uma pessoa, duas, mas sem formarem associação nenhuma, vocês são uma pessoa física. Tá? Então, pessoa física, ela refere-se a um ser humano, refere-se a uma pessoa. Mas importa ressaltar que o Código Civil angolano e o Código Civil brasileiro, na sua estrutura, não usam a expressão pessoa física. Elas usam a expressão pessoa singular, né? É às vezes um termo um pouco mais claro. Isto de acordo com o artigo 1º do Código Civil brasileiro e o artigo 66 do Código Civil angolano. Ou seja, pessoa singular, ela refere-se a um ser humano dotado de personalidade jurídica, isto é, pessoa física. Não há diferença entre pessoa física e pessoa singular, são apenas termos diferentes, mas que designam a mesma coisa. Já pessoa jurídica, ela refere-se a uma entidade, uma empresa, uma associação ou um sindicato. O que temos que entender é que pessoa jurídica refere-se a uma coletividade de pessoas que normalmente formam uma instituição, formam uma comunidade nem tanto, mas etc. e etc. Tá? Então, esta é a diferença entre pessoa física e pessoa jurídica. Ou seja, pessoa física refere-se a um ser humano. Pessoa jurídica refere-se normalmente a uma empresa, né? O que pressupõe uma coletividade de pessoas. Então, essa é a diferença entre pessoa física e pessoa jurídica. E se porventura gostar deste vídeo, não hesite, deixe o teu like. E se ficar com alguma dúvida, deixe o teu quesito nos comentários que futuramente daremos as devidas acepções. E se tiver uma sugestão de um tema que possamos fazer abordagem, deixe também nos comentários que daremos as devidas considerações. Como dizia, falou para vocês o Venâncio Narciso dos Santos, no Tudo Sobre Direito. Gostaria também de aproveitar o ensejo para convidá-los a subscrever-se no meu canal, de formas a receberem notificações dos vídeos posteriores que estaremos a gravar neste canal.